capítulo 20 de Atos dos Apóstolos, no verso de número 7, capítulo 20, Atos dos Apóstolos, verso de número 7, diz assim: No primeiro dia da semana, reunimo-nos para partir o pão, e Paulo falou ao povo. Pretendendo partir no dia seguinte, continuou falando até a meia-noite, e havia muitas candeias no piso superior onde estávamos reunidos, e um jovem chamado Eútico, que estava sentado numa janela, adormeceu profundamente. Durante o longo discurso de Paulo, vencido pelo sono, caiu do terceiro andar, e quando o levantaram, estava morto. Paulo desceu, inclinou-se sobre o rapaz e o abraçou, dizendo: Não fiquem alarmados, ele está vivo. Então subiu novamente, partiu o pão e comeu, e depois continuou a falar até o amanhecer e foi embora. Levaram vivo o jovem, o que muito os consolou. Não feche a sua Bíblia, meu irmão. Peça agora para o Senhor para que Ele ilumine a tua mente. Peça isso só. Talvez você já ouviu tantas mensagens nesse culto, e talvez algumas coisas passam desapercebidas da tua mente, do teu entendimento. Feche os teus olhos agora e peça isso para o Senhor. Senhor, ilumina minha mente. Eu não quero perder nada das revelações que o Senhor tem para o meu coração. Diga isso para Deus. Diga isso para o Senhor. Senhor, eu não quero perder nada. Eu não vim aqui para avaliar o pregador. Eu não vim aqui para avaliar as coisas que serão faladas. Eu vim aqui para receber de Ti. Senhor, eu não quero perder a revelação. Fala isso para Deus, abre o teu coração diante dEle. Senhor, eu oro junto com a minha igreja, esta igreja, Senhor, que eu amo, essa igreja pela qual nós nos preparamos todos os dias, Senhor, pela qual nós oramos todos os dias, pela qual nós passamos horas em estudo, em oração, para poder trazer a eles um alimento saudável. Deus, eu oro para que o teu Espírito abra o entendimento de cada um, para que as tuas revelações entrem no coração deles. Senhor, quebra toda ignorância. Senhor, quebra, Senhor, toda resistência. Quebra toda ideia errada, Senhor, que talvez foi instalada no coração por causa de alguém que falou há muitos anos e aquilo se instalou no coração, mas hoje talvez o teu espírito quer retirar isso. Senhor, talvez aquele comodismo, aquela preguiça espiritual seja quebrada em nome de Jesus. Eu oro, ó Pai, para que a Tua obra seja feita nesta noite pelo poder da Tua palavra, pelo poder da Tua palavra, não por mim, Senhor, porque eu sei quem sou e o meu argumento é fraco diante de tantas batalhas que são embatidas na mente de cada um, mas o Teu Evangelho, que é poderoso, pode vencer esta batalha na mente de cada um e fazer suprir, Senhor, surgir grandes efeitos essa mensagem que será pregada hoje. Eu oro em nome de Jesus, amém. Sentem, meus irmãos, Deus abençoe. Deus abençoe. Hoje nós vamos falar sobre um personagem que talvez ele passe desapercebido. Eu sei que nós já estudamos o livro de Atos junto com o pastor Leidiel, mas talvez esse personagem, ele às vezes passa desapercebido na leitura e não se considera muito. Mas eu vou pedir para você deixar sua Bíblia aberta para a gente passar versículo por versículo desse texto e nós poder tirar lições a cada versículo, cada palavra que nós formos falando aqui. Irmãos, se tem uma coisa, eu não preciso nem perguntar aqui, quem gosta de dormir? Eu acho difícil alguém dizer assim, não gosto de dormir. Eu acho difícil. Eu nunca, até hoje, eu estou com 32 anos de idade, até hoje eu nunca encontrei alguém que diz assim, meu, detesto dormir, rapaz, quando eu durmo eu fico agoniado para acordar. Eu nunca vi. Eu vejo pessoas dizendo assim, meu, eu queria dormir mais um pouco, eu gosto tanto de dormir, eu aproveito qualquer momento para dormir. Eu conheço pessoas que aproveitam aquela viagem do ônibus, dá 15 minutos de um lugar para outro, ela já aproveita para dormir. Se consegue lugar para sentar, já tira um cochilo. Seja de manhã, seja de noite, quando está voltando da escola, ou seja no horário ali do final da tarde, a pessoa quer dormir, quer dormir. Todos vocês, eu acredito, se houver alguém diferente, depois no final do culto eu quero te conhecer, porque você é um milagre da natureza, todos vocês gostam, por exemplo, daquele dia que você pode dormir um pouquinho mais, né? A não ser que você já esteja bem, né, numa idade mais avançada, onde o idoso ele acaba levantando mais cedo, o idoso sem querer, né? Às vezes a gente conversa com os irmãos mais idosos e diz, não, rapaz, 5 horas da manhã eu estou acordado, não consigo dormir mais, né? Não consigo dormir mais. Mas os mais novos, com certeza, se tem um espaço para você dormir mais, você vai dormir a mais. Nós gostamos de dormir, se tem uma coisa que a gente gosta de fazer é dormir. O problema é que existe hora e existe local para dormir. Eu conheço pessoas que dormem em lugares errados. Por exemplo, se você dorme no ônibus, é bem provável que talvez algum solavanco você não vá conseguir se segurar a tempo.
E uma certa vez eu presenciei o tombo de alguém do banco do ônibus, porque aquela pessoa não estava segura, ela estava dormindo. Quando o ônibus deu aquela freada necessária por causa de alguma emergência ali na frente, aquela pessoa, blum, com tudo no chão. E aí ficou aquele clima, né? Uns riam, outros ficavam com pena, levantaram a moça do chão, mas porque ela estava dormindo na hora errada. Eu me lembro quando eu era mais criança, eu ouvi uma história de uma irmã que foi lá em casa e isso aconteceu com ela, quando ela era jovem, lá nos anos 80. E essa irmã, ela disse assim: olha, eu passei um mico porque eu dormi na hora errada. Nós tínhamos muitas vigílias no passado e eu ia para as vigílias, eu era uma jovem e trabalhava, enfim, eu estava cansada numa dessas vigílias e eu acabei dormindo. Acabei dormindo, os irmãos se colocaram para orar e eu acabei dormindo. E era interior do Paraná, um lugar bem escuro, não tinha muita iluminação ao redor da igreja. Os irmãos traziam, os irmãos vinham para a igreja de lanterna e só a igreja que tinha energia elétrica. Então era um breu, uma escuridão ao redor da igreja. E ela disse assim que não sabe por que cargas da água, aquela noite decidiu acabar a energia. Mas acabou a energia bem na hora que ela estava dormindo. E ela estava dormindo ali, os irmãos em oração e tal, e ela dormindo. E os irmãos se levantaram da oração, começaram a cantar, e aquela menina, então, ela acabou, quando ela acordou, ela acabou se lembrando da última música que ela tinha cantado. A mente dela estava confusa, e os irmãos tinham acabado de cantar Canta Meu Povo antes de se ajoelhar, e quando ela se levantou, a mente dela voltou no Canta Meu Povo, e ela se levantou com toda a força: Canta Meu Povo, alegra meu povo. E quando ela percebeu, os irmãos estavam todos sentados ouvindo a palavra, só ela de pé assim cantando: Canta Meu Povo, alegra meu povo. Até hoje, quando ela volta lá no Paraná, os irmãos cantam: Canta Meu Povo, alegra meu povo, porque a menina se levantou no meio do nada e começou a cantar. Por quê? Porque estava dormindo. Não estava preparado, estava com a mente confusa com relação ao que estava acontecendo. Enfim, histórias de sono não, olha, não faltam. Eu poderia contar muitas para vocês que a gente escuta nesse meio eclesiástico. Mas agora eu quero contar a história de um rapaz que dormiu na hora errada, pagou mico por isso, fez fiasco por causa disso, que o nome dele é Eútico. A Bíblia vai dizer que o apóstolo Paulo ele está em uma viagem, é a terceira viagem missionária do apóstolo Paulo, e ele vai passar na cidade de Troade, que é essa cidade onde esse menino morava. A cidade de Troade era uma cidade portuária, muito movimentada, uma cidade muito cheia de movimento, como toda cidade portuária. E essa cidade era uma cidade de onde vinham muitos escravos. Era uma cidade onde muitos escravos trabalhavam, por causa do porto e por causa do comércio, enfim. E a cidade de Troade, a igreja de Troade era uma das igrejas que o apóstolo Paulo havia formado, e Paulo passa pela igreja de Troade para conhecer os irmãos de novo, para reconhecer os novos irmãos, para poder dar instruções para aqueles irmãos que haviam ficado ali desde a primeira vez. Então o apóstolo Paulo, ele sentindo no coração que seria a última vez que ele ia, ele se empolgou, e ele vai nessa igreja, chama todo mundo para que haja um culto especial, para que haja um momento de confraternização, de oração e também de santa ceia com o apóstolo Paulo, que era o fundador da igreja. Hoje equivaleria ao pastor Daniel Berg, né, já falecido, mas equivalia a ele, que é o fundador das Assembleias de Deus, ligar para o nosso pastor e dizer: olha, reúne os irmãos que eu estou indo aí, eu quero conhecer os novos irmãos, faz muito tempo que eu passei aí, eu quero conhecer os novos irmãos. É claro que todos os irmãos iam querer ver, porque ali está uma figura de muita referência, alguém que construiu uma história. Então, naquele dia, na cidade de Troade, os irmãos se reúnem. A Bíblia vai dizer que é o primeiro dia da semana. No verso 7, a parte A, o Lucas escreve: no primeiro dia da semana. Lembro bem que primeiro dia da semana é domingo. Já era domingo. Os irmãos, por causa da ressurreição de Jesus, passaram a tratar primeiro dia da semana, o dia de domingo. Muita gente vai combater essa minha fala, mas não há nenhuma prova de que os crentes começavam a guardar o domingo a partir das 6 horas de sábado. Não existe nenhuma crença, não existe nenhum respaldo para isso. Os cristãos guardavam o domingo, desde o início até o final do domingo, o dia inteiro. Então os crentes, era o primeiro dia da semana, eles iam se reunir, e eles se reuniam por duas vezes. Por duas vezes os crentes se reuniam. Segundo os historiadores, eles se reuniam logo que o sol nascia,
se reuniam para cantar louvores ao Senhor, e depois iam cada um para os seus afazeres, até porque a cidade de Troade era uma cidade extremamente gentia, isso é, uma cidade onde a maioria das pessoas não tinha origem judaica e não conhecia o sistema judaico, que era guardar o domingo, era não fazer absolutamente nada, passar só um tempo com o Senhor, se dedicar só à causa de Deus, ao reino de Deus. Então os cristãos, e muitos deles eram escravos, precisavam trabalhar naquele dia de domingo, iam de manhã cedo para o culto, trabalhavam o dia inteiro, e à noite para onde que eles voltavam? Para a igreja. Aqui já dá um tapinha na nossa cara, porque tem gente que reclama que vem de manhã na escola bíblica, se tem que vir à noite, não, já fui na igreja de manhã. Irmãos, a igreja primitiva fazia isso tranquilamente, não doía nada. Não doía nada. Nós podemos fazer isso. Dá para nós virmos à escola bíblica, nos alimentarmos da palavra junto com os irmãos e depois passar o dia inteiro, né? Isso que nós ainda descansamos, não vamos para o trabalho, como a maioria daqueles irmãos, e ainda podemos voltar no domingo à noite para nos alimentar mais um pouco. Amém? Amém? Já fica, como diz o povo, né? Tapinha na nossa cara, porque muitas vezes nós somos preguiçosos, dizendo, não, ou eu vou à noite ou eu vou de manhã. Irmão, a igreja primitiva ia duas vezes, só no domingo, para o culto. E essa igreja se anima, porque o apóstolo Paulo vai passar lá no culto da noite. O apóstolo Paulo vem numa passagem muito rápida, e ele vai passar na igreja de Troade, e ele se anima, os irmãos se animam e se reúnem, começam a convidar uns aos outros, e a Bíblia vai dizer que o apóstolo Paulo, ele está passando, mas é uma passagem rápida. A Bíblia vai dizer, na parte B do verso 7, que eles estão reunidos para partir o pão, isso é, eles vão tomar a Santa Ceia junto. E Paulo pretendia partir no dia seguinte, isto é, Paulo iria ficar só aquele culto, no dia seguinte Paulo já ia embora, porque ele tinha outras cidades para poder visitar. E Paulo seria o pregador dessa noite, é óbvio, era a personagem principal daquele culto, alguém que era referência para aquele povo. Paulo chega na igreja e com certeza a igreja estava cheia. A igreja estava cheia, porque os cristãos da região, os cristãos daquela cidade, todos se reuniram para esse momento. Eles estavam no terceiro andar, a Bíblia vai dizer isso mais para frente, eles estavam no terceiro andar de um prédio. Com certeza era de alguém rico, de alguém abastado, algum dos irmãos da igreja, ou alguém que era muito amigo do Evangelho, e essa pessoa empresta esse terceiro andar para virar um cenáculo da igreja. Não sei se já funcionava ali o culto todos os domingos, mas nesse dia os irmãos estão reunidos neste lugar. A Bíblia deixa bem claro que em Troade a igreja está num prédio no terceiro andar, e nesse terceiro andar os irmãos trazem as candeias. A minha versão, que é a NVI, diz candeias, isso é, lâmpadas. Haviam, verso 8, parte A, haviam muitas candeias no piso superior onde estávamos reunidos. Parece que para nós não faz nenhum sentido, por isso que eu gosto de trazer vocês no tempo e nós chegarmos lá e pensarmos juntos como funcionava a cultura da época. Irmão, eu não sei se você já foi da época, talvez alguns de vocês no interior, ou talvez há muitos anos atrás, andavam com lampião. Quem aqui andava com lampião? Quem andava? Aí, ó, muitos irmãos levantaram a mão. Andavam com lampião. Antigamente, quando não tinha energia elétrica, os irmãos todos traziam cada um o seu lampiãozinho. E cada um ia colocando o lampião no canto, né? E o culto ficava iluminado pelos lampiões que os irmãos traziam. Se um irmão faltava, já fazia falta, porque não teria luz naquele dia, naquele cantinho onde o irmão ia sentar. Então a maioria dos irmãos fazia força para cada um trazer seu lampião, e eu me lembro, porque eu não sou tão antigo assim, mas eu me lembro que meu pai, quando nós éramos crianças, ele ia dar a Santa Ceia em cidades pequenas e em lugares onde a energia não existia, e assentamentos, enfim, e até as crianças traziam um lampiãozinho pequenininho assim, ó, e colocavam no cantinho para que o ambiente todo ficasse iluminado. A única luz que se tinha era a luz que os irmãos traziam. Como eu acredito que, pelo fato de ser um prédio de três andares, esse lugar já tinha as suas candeias instaladas, que eram candeia, quando a gente fala candeia ou lâmpadas, não se pensa nessas lâmpadas comuns, se pensa naquelas lâmpadas tipo lâmpada do Aladim, para que fique bem mais fácil para você compreender. Eram lâmpadas que eram cheias de óleo, tinha um pavio, e ali, enquanto tivesse óleo, aquele pavio ficava fumegando, enquanto tivesse aceso o fogo, havia a iluminação do local. Mas, porém,
quando era dia de festa, era costume do povo naquela época trazer tochas. Para que trazer tochas? Para deixar o ambiente mais iluminado ainda. Então, além de haver candeias, eu acredito, segundo os estudos que a gente faz desse período, que haviam muitas candeias, muitas tochas dentro daquela igreja. Por quê? Porque daí aquilo iluminava tanto que o povo lá de longe conseguia olhar e ver, meu Deus, está acontecendo uma festa. O povo judeu já tinha esse costume. Quando era festa, cada um levava uma tocha para mostrar que eles estavam em festa, para todo mundo ver de longe aquela iluminação e dizer, lá tem festa, vamos até lá. Na escuridão não existia a poluição da energia elétrica, da luz elétrica batendo no céu, enfim, aquele reflexo, então, tu via de longe aquelas luzes. Pois bem, neste dia, justo neste dia, lá está o Eutico. Eutico quer dizer afortunado, sortudo, feliz. O Eutico, ele era um menino, segundo o que dizem, jovem, a palavra jovem traduzida, vai dizer entre um menino de 8 e 14 anos. 8, 14 anos, com certeza muita gente passaria quando soubesse que era um menino de 8, 14 anos, não, 8, 14 anos não tem nada para me ensinar, mas ele tem muito a nos ensinar. E esse menino, ele está ali, no culto. A Bíblia vai dizer no verso 9, um jovem chamado Eutico. O nome Eutico era um nome de escravo. De escravo. Então esse menino possivelmente era filho de escravos, que eram libertos, que haviam muitos libertos naquela igreja, e esse menino possivelmente era filho de libertos, mas que tinham que trabalhar de forma tão intensa quanto antes. Então esse menino com certeza, pela idade que tem, já trabalhava. Tudo isso está aqui, ó, nas entrelinhas do texto. Esse menino com certeza já trabalhava. Por que eu estou falando isso? Porque esse menino, quando ele vai para a igreja à noite, com certeza ele passou o dia inteiro ajudando seus pais na labuta, ou então trabalhando sozinho, se ele já tivesse 14 anos. E esse menino, quando ele chega na igreja, igreja lotada, igreja cheia, candeias para todo lado, lâmpadas para todo lado, tochas acesas para todo lado, as candeias eram de óleo, logo o óleo queimado dava um mau cheiro, dava um cheiro forte no ambiente, fumaça das tochas, com certeza, meu irmão, quando você chegasse naquela igreja, você sentiria muito calor, você sentiria o ambiente opressivo por causa da fumaça, por causa das muitas luzes e por causa do barulho do povo. Não bastasse isso, a Bíblia vai dizer que o apóstolo Paulo decide pregar. E você sabe que o apóstolo Paulo é aquele apóstolo Paulo que, se você pega algumas introduções das cartas de Paulo, você fica... Paulo começa a saudar no verso 1, termina de saudar no verso 10. O a paz do Senhor, o olá do Paulo, vinha cheio de teologia. Aos irmãos que estão em Corinto, da parte de Deus, blá, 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 blá. Porque blá, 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 blá. Ok, irmão Paulo, amém? Amém. Essa foi a minha saudação. Já deu 2 horas de culto. O apóstolo Paulo, ele começa a pregar. Se o culto começasse no cair do sol, como a gente estuda, começa no cair do sol, vamos dizer, 6 horas, 6:30 da tarde, esse culto, com certeza, se você vem às 6:30, você vai cantar louvores, o pastor vai dar seus avisos, lá por 7:30, o apóstolo Paulo começou a pregar, ou um pouco antes, talvez, que era um dia especial, eles queriam ouvir Paulo. Paulo começa a pregar, e a Bíblia vai dizer que Paulo, pretendendo partir no dia seguinte, isso é, ele queria falar tanta coisa, já que ele não ia falar mais àqueles irmãos, ele decide falar tudo o que tem. E Paulo prega, 7:30, 8:30, 9:30, 10:30, e os irmãos lá, calor, o Rexona de um irmão passou, o outro começou a suar em bicas, o ambiente, né, fumaça, e acende de novo candeia ali, acaba óleo lá, coloca óleo lá, e as crianças começam a chorar, e as mães dão mamar, gente, igreja primitiva, não tem nada de, oh meu Deus do céu, banco estofado, berçário, ar-condicionado, igreja primitiva, todo mundo ali amontoado para ouvir o apóstolo Paulo, e o ambiente começa a ficar esquisito, e esse menino, porque já era meia-noite, o apóstolo Paulo ainda está pregando. Tem uma pessoa que diz que a pregação é a arte de pregar enquanto as pessoas dormem bem. Eu não acredito que seja isso, espero que isso aqui não aconteça entre nós,
né? Que a pregação aqui não seja a arte de falar enquanto as pessoas dormem bem. O apóstolo Paulo com certeza tinha muitos ensinos, mas aquele menino, pelo fato de estar cansado do trabalho, pelo fato de não suportar aquele ambiente todo, aquele menino faz uma escolha errada. A escolha errada daquele menino é ir sentar numa janela. Está no verso 9. Um jovem chamado Eutico que estava sentado numa janela. Alguns dizem que ele foi mandado pelos pais, outros acreditam, como eu, que ele, na verdade, foi para lá porque ele quis, porque o ambiente não estava mais favorável para um menino daquela idade. O discurso de Paulo estava longo, o discurso de Paulo estava comprido, e ele não suportava mais, então ele se senta na janela. Quando a gente fala de janela, você talvez pense na janela da sua casa. Não, as janelas eram parecidas com essa janela da galeria, compridas assim, iam até quase o chão. Então, quando uma pessoa ia se sentar na janela, ela tinha que quase se abaixar, porque a janela era comprida. Por que essa janela tinha e por que ela era tão importante? Por causa da quantidade de lâmpadas, por causa da quantidade de candeias. Então, ali passava todo o vento, todo o oxigênio para os irmãos respirar e para as lâmpadas poder funcionar, passava por aquela janela. E o apóstolo Paulo prega e aquele menino sai do meio do povo e ninguém dá atenção, vai para a janela e se senta na janela. Aqui está a primeira lição que eu quero ensinar hoje, para que você não durma. Se você não está dormindo, diga amém. Meu Deus. Se você cair do seu banco, meu irmão, né? Se você dormir, não durma, por favor. A primeira lição é: Eutico quis buscar conforto individual. Todo mundo estava passando calor. Todo mundo estava no meio da fumaça. Todo mundo estava no mesmo barco. Se tinha criança chorando do lado de um, tinha criança chorando do lado do outro. Se tinha cansaço, todo mundo estava cansado. Não era comum o culto ir até meia-noite. E Paulo não tinha terminado ainda. Não era comum. Então, esse menino, ele pensa que ele é diferente dos demais. Essa síndrome também tem caído, às vezes, na igreja do Senhor. Pessoas que fazem o quê? A igreja começou a se tornar chata, começou a se tornar fedorenta, começou a se tornar calorenta, comecei a ter alguns problemas, parece que a coisa não é tão boa, hoje o sermão, de repente, não foi aquele sermão todo especial que eu estava esperando, então eu saio do meio do povo e vou buscar o meu conforto, porque o que me interessa é o meu conforto. Eu não me importo com os outros, eu não me importo se os outros estão juntos no mesmo barco, eu não me importo se a batalha está vindo para a igreja inteira, eu não me importo se a igreja inteira está passando por esse período, eu quero o meu conforto, eu me importo comigo. Nós vemos a corrente dos desigrejados crescer, por quê? Porque são pessoas que se importam com eles, pessoas que querem uma coisa para eles. Eu quero para mim, eu quero que sirva ao meu jeito, eu quero que seja do meu jeito, eu não quero uma coisa onde eu tenho que sofrer com os demais, onde eu tenho que suportar com os demais, onde eu tenho que ouvir com os demais, onde eu tenho que passar por problemas, por dificuldades, enfim, com os demais. Eu quero o meu conforto. Esse é o primeiro erro de Eutico. Ele quer o seu conforto. Meu irmão, se isso já está acontecendo com você, é culto de ensino, nós, pela palavra pastoral, nós temos autoridade de falar isso. Há muitos irmãos que procuram só o culto, que é do seu jeito. Ah, hoje é aquele pastor, não gosto, não vou, é do meu jeito. Meu irmão, é a primeira coisa que acontece com Eutico. É o primeiro erro que Eutico comete. Eu quero o meu conforto, porque as coisas aqui têm que caminhar do meu jeito. E aí ele não começa mais a se importar com os demais, sabe por quê? Todo mundo está lá ajudando Paulo a pregar. Todo mundo está lá incentivando, Paulo, prega, vai lá, Paulo. Já que é o teu último dia, Paulo, por favor. Gente, o povo amava Paulo. Houve igrejas que choravam quando Paulo ia embora, choravam como se tivesse morrido alguém. O povo gostava de Paulo. Então o povo lá incentivando. E o menino lá, acaba logo isso aí. Não aguento mais. Você está chato, acaba logo, não aguento mais. Eu vim para a igreja, eu fui sincero, eu vim, mas eu já não estou mais com o meu coração, não, eu quero o meu conforto. E não bastasse isso, esse menino se senta na janela, que era o único meio de entrar um ar fresco dentro daquela igreja. Porque é isso que acontece. Quando você começa a buscar só o seu conforto, sem se preocupar com os demais irmãos, você começa a tampar a entrada da graça. Você começa a tampar o lugar por onde vem o ar fresco para os irmãos. Mas o que importa é eu. Enquanto eu estiver sentado lá, está tudo bem para mim, né? Farinha pouca,
Meu pirão primeiro, já não dizem? É eu primeiro. Eu tô, irmão, primeiro erro que eu te comete. Senta numa janela, porque sai do meio dos irmãos, não quer mais estar no meio dos irmãos, não se sente mais à vontade no meio dos irmãos. Sabe o que acontece na janela, meu irmão? Sabe o que acontece? Que eu posso deduzir, que eu posso pensar, refletir em cima desse texto? Quando você vai para a janela, o que, que se vê pela janela, gente? O que, que se vê pela janela? O mundo. Tudo. Tudo que está lá fora. Tinha tanta gente lá dentro. Tantas pessoas lá dentro. Ele tinha tanta gente para olhar, tinha tanta coisa para ouvir, mas esse menino vai para a janela e ele começa a observar as coisas que estão do lado de fora. A busca desse menino para se aliviar, de repente, daquele ambiente, começa a fazer com que ele espie as coisas que estão lá do lado de fora. E aí a curiosidade, que antes ele não tinha, por algumas coisas, agora cai no coração. Agora cai uma semente de curiosidade pelas coisas que estão acontecendo lá fora. Eu sei que era meia-noite, mas era uma cidade portuária, com certeza ainda haviam algumas pessoas trabalhando, com certeza ainda havia algum tipo de movimento, e aquele menino, ele está dentro da igreja, mas está na janela, e agora ele está olhando tudo que está do lado de fora, e ele começa a se sentir atraído por aquilo que está do lado de fora. Deixa eu dizer para você, essa desconexão de eu com a igreja, começou dentro da igreja. Às vezes eu ouço as pessoas dizendo assim, quantas vezes eu vou por aí, por tudo, a gente ouve as pessoas dizendo assim, meu irmão, eu fico tão feliz de que você esteja aqui, eu fico tão feliz que os nossos jovens estão aqui, tantos jovens lá na balada, né, meu irmão? Tantos jovens agora se drogando, mas o importante é esses que estão aqui, meu irmão. Glória a Deus, só que eu sou um pouquinho mais radical, porque tem muita gente que está aqui, mas o coração está dividido lá. Tem muita gente que está com o corpo presente aqui, eu que estava com os pés para dentro, estava tudo aqui, parecia que estava do lado de dentro, mas o coração está dividido com o lado de fora. Você está me entendendo? Não basta estar de corpo presente. Não basta só estar o corpo presente sentado lá. Não basta só estar sentado e o teu coração estar em outro lugar. Não basta só você estar na igreja. Não basta só você se fazer presente à igreja. Gente, esse negócio de estar com o coração, Deus já tem falado desde a semana passada e hoje vem se repetindo. Não sei se você está percebendo o que Deus está falando. Se é para você, arranca, pega isso aí, guarda no teu coração. Irmão, essa desconexão, essa vontade de ver as coisas que estão lá fora, esse estar dentro, mas o coração não estar mais, isso é prejudicial e pode sim matar você. Pode matar. Irmão, esse negócio de não entrar com todo o coração, ele desagrada a Deus. Segundo Crônicas, no capítulo 25, se não me falha a memória, a Bíblia fala de um rei chamado Amazias. Esse rei Amazias, a Bíblia diz que, no verso 2 do capítulo 25, se você quiser conferir na sua casa, não me recordo bem exatamente, mas eu acho que é isso, verso 2 do capítulo 25, segundo Crônicas, esse rei serviu ao Senhor. Aí todo mundo, que legal! Aí, vírgula, mas não de todo o seu coração. Confere, é isso mesmo? Mas não de todo o seu coração. E isso fez com que Deus se irasse contra ele. Às vezes você diz, não, importante é eu estar lá. Importante é eu estar lá. Eu estou indo, caracrachá, estou bem, estou fazendo a cerimônia, estou fazendo as rezas, está tudo bem comigo. Estou lá, pastor me viu, bati carteirinha, está tudo tranquilo. Senhor está vendo, estou indo. Meu irmão, como está o seu coração? Como está o coração? A palavra, a pregação de Paulo não livrou Eutico de cair da janela. Não livrou. Então não pense que pelo fato de você estar aqui, só pelo fato de você estar no meio dos santos, eu sei que é duro, mas eu tenho que falar. Não é só pelo fato de você estar no meio dos santos que você está salvo da queda. Se o seu coração estiver lá fora, cai sim, ouvindo a pregação dos maiores pregadores que tiver no país. Cai sim. Então não é salvação você estar aqui dentro, só de corpo presente. O seu coração precisa estar aqui. Meu irmão, não se contente em só ouvir a palavra. A pergunta que eu faço é, como está o seu coração? Como está?
Quantas vezes você já rolou o WhatsApp enquanto você está no culto? Né? Quantas vezes você já viu não sei quantos perfis e notificações que você recebe no seu celular? Quantas vezes o teu coração não quer estar aqui? Falando de culto, agora falando de vida, quantas vezes ou quanto tempo faz que o seu coração não está mais em cultuar ao Senhor? Você vem. Vem porque a mãe manda, vem porque o pai manda, vem porque o marido vem, ou vem porque você gosta da música, é legalzinho, é bom ouvir a canção, mas o seu coração de verdade não está mais em Deus. Oh, Jesus, faz algum barulho aí, nós somos pentecostal, só para eu respirar. Faz algum barulho, pelo amor de Deus. Às vezes eu sinto saudade do pentecoste, que daí dá tempo para a gente respirar. É o erro do êutico, que é dividir o coração. Senta lá, quer só conforto, senta e começa a brincar. Gente, sentar na janela, você está brincando com o perigo. Você não está dizendo assim, oh, aquilo é tão perigoso quanto, eu preciso estar longe, eu preciso estar fora. Não, não. Você começa a brincar com os limites. Gente, brincar com os limites é perigoso. Perigoso brincar com os limites, porque coisas que antes eram incomuns, no teu coração você desprezava, agora você aceita, e você nem percebe que aceitou, você nem percebe que isso caiu dentro do teu coração. Às vezes, se alguém dizia antes, olha, eu tenho mágoa de tal pessoa, no teu coração, você pensava, ah, como é que é ter mágoa? Eu não sei como é que essa pessoa consegue ter mágoa. Perdoa. Mas agora que você está na janela, perdeu o prazer por estar na igreja, perdeu o prazer por Cristo, e agora você vê as coisas que estão ao redor, você nem percebe, mas o teu coração também já está cheio de mágoa. As ideias ruins caem no coração e você não consegue mais ter controle delas. Por quê? Porque você está no limite, você está brincando com os limites. E a Bíblia vai dizer, Provérbios capítulo 4, verso 23, se também não me falha a memória, se você quer guardar alguma coisa, se tem uma coisa que você precisa guardar, guarda o teu coração, porque é dele que procedem as saídas da vida, meu irmão. Guarda o teu coração. Porque quando você perceber, você já está tão carregado de coisas de lá, que o estar aqui já não faz mais sentido para você. A gente aprende isso com o Eutico. Você vai ver, por exemplo, Davi olhando pelo terraço, pela janela lá. O que cai no coração dele? Ele olha, vê Bate-seba e cai no seu coração um desejo que antes não existia. Aí ele vai para casa e ele começa a treinar, porque ele foi planejado. O ato de adultério de Davi foi planejado, e ele começa a planejar. Planeja. Por quê? Porque brincou com o limite, brincou com aonde ele poderia ir. E quando a gente vai até a janela, nós estamos dizendo, eu não me importo com os limites. Se Deus tem estabelecido limites para mim, eu não me importo. Mas com isso você também está abrindo o seu coração para todo o mal que existe lá fora. E quando você perceber, você não tem mais desejo de estar dentro. A Bíblia vai dizer que ele estava sentado na janela, verso 9, e ele adormeceu profundamente. Adormeceu. A Bíblia vai dizer, na verdade, que ele foi vencido pelo sono. Foi vencido pelo sono. Isso é, ele lutou. Ele lutou, mas só que ele estava no lugar errado para lutar. Ele não devia estar ali, e ali não era lugar para lutar. Talvez, eu estou falando aqui guiado pelo Espírito de Deus, eu sei que há pessoas aqui que precisam dessa palavra, talvez você não tenha vencido certos pecados na tua vida, porque o lugar onde você está lutando não é lugar para se vencer. Você jamais vai vencer no lugar onde você está. Porque talvez as companhias ainda são as mesmas, porque talvez o lugar onde você está é o lugar que facilita o cair. Ah, como é que eu vou vencer o sono se eu estou no lugar onde é mais fácil de eu dormir? Ventinho, conforto, está tudo bem. Né? Está tudo bem. A janela engana a gente, né? O conforto começa a seduzir a gente pensa, não, está tudo seguro, eu estou sentadinho aqui, não, é o meu namorado que não gosta de Jesus, ele não tem nada a ver com a igreja, mas está tudo bem, a gente está aqui, não, é que a gente não ore mais em família, não tem problema, o importante é a gente estar aqui. Meu Deus, gente, perdoe, mas é ele que está falando, eu vou dar vazão, viu? Vou dar vazão. Que a gente não busque a Deus mais em família, não tem problema. O importante é que a gente vem junto aqui, a gente senta e tal. Conforto da janela. Ah,
Aquele assunto que eu tenho que resolver com tal pessoa, deixa para lá, deixa para lá. Ah, né? Vou começando a cometer hábitos que entristecem o Espírito Santo, mas eu estou dormindo, eu nem percebo. Nem percebo mais. Olha, irmão, quando a gente vai para retiro de jovens, hoje o pessoal está um pouquinho mais maduro, mas antigamente, na minha época, que a gente ia para retiro de jovens, o que acontecia no retiro de jovens? Você não podia dormir. Principalmente os meninos. Tinha que ficar acordado o tempo todo. Por quê? Porque em algum momento, alguém ia, vou usar a expressão chula, né? Avacalhar com a gente. Colocavam pasta de dente no ouvido, enrolavam você em papel higiênico. Uma vez eu fui para um retiro que colocaram um menino em cima de um colchão inflável e jogaram lá no meio da lagoa. Quando o guri se acordou, estava lá no meio da lagoa. É? Gente, dormindo, qualquer coisa se faz com você e você não percebe. Você não percebe. Tem uma aranha, tem uma vespa que é chamada de vespa caçadora, e essa vespa, eu sempre uso ela como ilustração, porque ela traz muito ensinamento para nós. A vespa caçadora, ela tem uma das picadas mais doloridas do mundo. Diz que quando uma pessoa é picada por essa vespa, a pessoa se dobra no chão e durante alguns segundos aquela pessoa praticamente enlouquece de dor. É uma das dores mais terríveis que um ser humano pode sentir. E essa vespa caçadora, ela tem um método de caçar que é peculiar. Ela vem numa formiga, num determinado inseto, ela pica esse inseto, e no inseto, esse veneno dela tem o poder de fazer ele adormecer. Daí aquele inseto adormece, ela chama outras vespas, e aquelas vespas vêm e ajudam ela a carregar ela para um local onde elas vão devorar. E sabe como esse inseto é devorado? Vivo. Ele está dormindo só. Ele não está morto. Mas quando ele nem percebe que morreu. Ele nem percebe que morreu. Quando ele vê, a cabeça já foi arrancada, já foi devorado, o sono é tanto que as vespas caçadoras podem comer ele e ele não percebe. Será que Jesus não está falando alguma coisa com você? Que enquanto você está dormindo, Satanás pode fazer o que ele quiser com você. Gente, o sono é fatal, gente. Nós vamos encontrar na Bíblia os sonos que foram fatais. Por exemplo, Sansão, no capítulo de número 16 do livro de Juízes, quando Sansão dorme no colo de Dalila, o seu último sono de liberdade. Se ele soubesse que aquele era o último sono de liberdade, ele tinha corrido dali. Mas não, ele dormiu ali. E aquilo ali custou os dois olhos dele, custou os cabelos dele, custou a força dele, custou a honra dele. Ele foi desprezado como um animal, rodando moinho, servindo de palhaço para o povo da Filístia. Gente, se Sansão soubesse que aquele sono ia fazer isso com ele, ele jamais teria dormido. Isbosete, filho de Saul, dorme, capítulo de número 3, se não me falha a memória, de 2 Samuel, ele dorme, Isbosete dorme, logo depois do almoço, e os inimigos dele vêm e cravam faca na barriga dele e matam ele. Se ele soubesse, ele não ia dormir aquele sono. Mateus capítulo 25, onde as virgens loucas dormem, junto com as virgens prudentes, mas as virgens loucas, elas simplesmente se acham contentes de ter a lâmpada e não ter o azeite. Está tudo bem, a gente tem lâmpada como as demais, está tudo legal com a gente, vamos dormir mesmo, não importa se a gente dormir, mas o noivo vem, e quando elas acordam, elas não têm o azeite. Não basta ter lâmpada, tem que ter azeite. Não basta ter lâmpada, tem que ter azeite. Jesus disse na parábola do joio e do trigo, lá em Mateus no capítulo 13, sobre como foi a forma que o inimigo plantou o joio no meio do trigo. Sabe quando? Enquanto os homens que cuidavam da plantação dormiam. Dormir na Bíblia sempre foi perigoso. Tanto é que o apóstolo Paulo vai dizer depois, né, lá no livro de Romanos: ei, vocês, já chegou a hora de vocês despertarem do sono, porque vocês estão mais perto da salvação agora do que antes. Desperta, ei, você não está acordando? Aí ele escreve aquela canção aos Efésios, né, dizendo: desperta tu que dormes, desperta entre os mortos, e Cristo te esclarecerá, Cristo te iluminará. Desperta, desperta. A palavra de Deus para você hoje é: desperta, não dorme, porque enquanto você dorme, Satanás arrasa a sua casa, arrasa a sua família, destrói os seus planos, destrói os planos do Senhor para você. Acorda, acorda, acorda. Aí Eutico cai, vencido pelo sono, e você sabe, quando a gente está dormindo, a gente pesca, né? Vai para frente, vai para trás, e o peso do corpo sentado, você sabe? Licença, hoje eu estou... Ó, o peso está aqui, gente.
Ele, a Bíblia vai dizer que ele cai para o lado de fora. Eu não sei se você conhece as leis de Murphy, mas a lei de Murphy diz que tudo que é de pior que tem que acontecer, acontece. A manteiga, se cair um pão com manteiga, a manteiga sempre está para o lado do chão. Né? Sempre. Se você for entrar numa fila, e você diz assim, puxa, a outra fila está maior. Aí você entra naquela fila maior, a outra fila vai andar mais rápido. Tudo que é de pior que tem que acontecer, acontece. Com o crente, parece que é a mesma coisa. Quando vai cair, cai para o lado de fora. Porque se cai para o lado de dentro, amém, é posicionamento. Opa, voltou para o lugar. Mas não, ele cai para o lado de fora, onde não tinha mais. Terceiro andar, vlum, pum. Caiu. Caiu para o lado de fora e a queda dele custou a morte. Porque, gente, tem muita gente que diz assim, ó, ah, se eu cair também ninguém se importa. Não é verdade. A queda não custa só para você. A queda não custa só para você. Sabe como é que a gente vê isso? Verso 9, a última parte, vê comigo lá. Vencido pelo sono, caiu do terceiro andar. Quando o levantaram, estava morto. Quem que levantou? O povo que estava na rua? Quem que levantou esse moço? Alguém responde aí? A igreja. O culto parou. A adoração parou. O louvor parou. Por causa da queda de um. E aí você vem dizer assim, é o meu pecado, eu que fico assim, ninguém se preocupa mesmo, né? Está tudo bem comigo. Não. Não. Tem pais que estão do lado orando e parece que o céu está fechado. E o Senhor diz assim, é porque o teu filho está caído. Eu quero me mover no meio de vocês, mas a adoração precisa parar, porque alguém caiu. Alguém tem que levantar. É o meu erro. Não, sou eu. Ninguém tem nada a ver com isso. Não, irmão. Quando você cai, a adoração para. Adoração para. O céu se fecha. Os irmãos param o louvor, todo mundo para, a pregação de Paulo para, todo mundo para, desce aqueles andares e vai até lá na rua para levantar o menino. Vem cá, Gabriel, vem me ajudar. Vem cá, tu vai me ajudar. Tu já é carteirinha já. Fica de olho no Gabriel, gente. Gabriel, vem no espaço assim onde todo mundo pode te ver. Se joga no chão aí. Beleza, caiu. Caiu. Filma bem ele, tá? Ele tá caído. Caiu. Menino caiu do terceiro andar, tá todo esborrachado lá no chão. Os irmãos vêm tentar levantar o menino, mas Lucas, que é médico, que sabe muito bem o que está falando, ele diz que esse menino está morto. Muita gente diz, não, ele não estava morto de verdade, blá, blá, blá. Pô, Lucas falou. Lucas falou que ele está morto. Ele está morto. O menino está morto. Parou o culto, todo mundo ao redor ali, desesperado, com certeza o povo vendo aquela situação, porque o menino não ia cair do terceiro andar e ficar inteiro, com certeza estava rachado alguma coisa, estava com uma perna quebrada, com certeza tinha alguma coisa fora de lugar, estava desconfigurado, todo mundo ali olhando ao redor, e as mães choram, os irmãos clamam misericórdia. Aí entra Paulo. A Bíblia vai dizer no verso 10 que Paulo também desce. E, gente, Paulo não fica assim, ó. Por que que você caiu? Você é doido, guri? Enquanto eu estava lá pregando, eu estava só de olho em você, que você estava naquela janela, você ia cair, eu tinha certeza. Só que eu tinha 25 tópicos. Eu tinha 25 tópicos. Eu não queria terminar, eu precisava terminar, então eu não queria parar para te chamar a atenção. Ninguém também chamou a atenção. Pô, onde é que vocês estavam com a cabeça? Vocês não viram que o menino estava na janela? Não. Paulo também não fica lá profetizando, levanta, vai, dá uma rajada aí, porque agora ele vai levantar. Não, Paulo também não fica ali dando sermão, porque temos aqui agora, meu Deus, um funeral, oh, menino tão querido, não, Paulo não fica brigando, Paulo não fica, não, Paulo faz isso aqui, ó. Paulo abraçou o menino. Só que assim, ó,
O menino estava morto. Aí você diz assim, ah, aquela pessoa, tadinha, se desviou, né? Fazer o quê? A gente tem que só orar. Por que você não quer abraçar? Porque talvez ele não te abraça também. Porque quem está morto talvez não tenha o mesmo carinho para dar. Porque quem está morto talvez não vá retribuir. E aí, se não vai retribuir, também não importa. É melhor a gente se preocupar com quem está vivo, né? Porque daí retribui. O apóstolo Paulo não pensa assim. Ele abraça um menino que nem pode abraçar ele. Mas quando ele mostra amor, ao invés de dar qualquer conselho, ao invés de dar qualquer discurso, ao invés de simplesmente lamentar, Paulo abraça o menino. A Bíblia diz que, assim como aconteceu lá com Eliseu, Paulo abraça o menino, e quando ele abraça o menino, tum, tum, o coração começa a bater. Daí o coração bombeia sangue para todos os órgãos vitais, e aí começa a funcionar tudo de novo. Deus começa a restaurar aquele menino com o abraço de Paulo. E a Bíblia vai dizer que aquele menino que estava morto, o apóstolo Paulo diz para os irmãos assim, ó, não se apavorem, porque está vivo. Todo mundo diz, não, mas está morto, ei, você não está vendo, está todo quebrado. Não. Vocês não conseguem ver como eu estou vendo. Eu não consigo ver esse menino morto. Eu vejo que ainda tem vida nele. Os outros podem dizer que está morto, mas o Espírito ainda considera vivo. Ele não apagará o pavio que fumega. Ele não vai quebrar a cana. Ele não vai esmagar a cana que está quebrada. Deus conserta aquilo que o mundo não consegue ver conserto. E talvez aqueles que se dizem da fé também não vê conserto. Deus vê a vida naquele que está morto. Talvez você já disse a respeito daquela pessoa que está lá na sua casa, que se desviou há muitos anos, que está morto e que é assim que vai morrer. Deus diz que ainda há vida. O problema é que está faltando abraço. Tem muito discurso e pouco abraço. A hora que voltar para o abraço, a vida também volta. Muito blá blá blá, muita briga, muito discurso. O que precisa voltar é carinho, amor, preocupação e simplesmente abraçar sem querer nada em troca, porque quando isso acontece, quando o abraço acontece, olha aqui o menino de pé. Agora, outra coisa do apóstolo Paulo que também nos ensina. Porque se fosse no meu jeito, eu dizia, então tá bom, menino, você está vivo, né? Os irmãos todos, glória a Deus, né? Só que assim, você está meio machucado, você está ferido, olha só o teu jeitinho aí, você está meio esmulambado, né? Foi uma queda do terceiro andar. Faz assim, ó, vai para casa, sabe? Vai para casa, passa alguns dias lá, que é muito vergonhoso, né? Os irmãos aqui te vendo desse jeito e tal. Vai lá para casa, passa um tempinho assim sem aparecer, para as crianças também não ficarem perguntando, mãe, o que aconteceu com o menino? Não, vai para casa. Eu diria assim. O apóstolo Paulo não. Irmãos, já que está ressuscitado, então, eu estou no tópico 30 e eu ia até o 50. Então, está aqui, ó, os pais do menino. Está aqui, ó. Ele coloca o menino no lugar de onde ele nunca devia ter saído. Sabe o que é isso? Às vezes você diz assim, ó, tá bom, pode até ter voltado, mas vai passar muito tempo para poder voltar a pregar, vai passar muito tempo para poder voltar a falar alguma coisa no púlpito, vai passar muito tempo para poder voltar a tocar na igreja, para que Deus use. Ih, esse ali tá recém voltando, irmão, não confia muito não. Deus confia, o apóstolo Paulo confiou, colocou no mesmo lugar de onde nunca devia ter saído e diz, rapaz, aqui vai ser a tua restauração, senta no meio de todo mundo e não importa o que perguntem a respeito da tua queda, você está vivo? E isso é que interessa. É assim que funciona a igreja. A gente disciplina, afasta e diz, não queremos perto. Cristo diz, tragam para perto, é o que está faltando, tragam para perto. O restaurado precisa de restauração no meio de vocês. Quando Cristo chama aquele homem para restaurar o braço dele, ele chama para onde? Para o meio. Ele não chama no canto e diz, fica aqui bem escondidinho, que você tem um braço assim, para ler é esquisito, você está aqui dentro. Não, ele chama no meio e diz assim, é aqui no meio que você vai ser restaurado, todo mundo vai ver a tua restauração, é no meio que Deus quer restaurar você. Aí sabe o que acontece, gente? Outro milagre.
O menino que antes não aguentou a pregação até a meia-noite, agora a Bíblia vai dizer nos versos seguintes, verso 11, então Paulo subiu novamente, partiu o pão e comeu, quer dizer, participaram da Santa Ceia, o menino lá, junto. Depois continuou a falar até o amanhecer e foi embora. E olha só, levaram vivo o jovem, o que muito os consolou. Aquele que dormiu até a meia-noite, depois recebeu uma nova vida de Deus de uma forma tão especial, que ele conseguiu se manter acordado até às 6 da manhã. Até às 6 da manhã. E os irmãos levaram ele embora com alegria, com certeza cantando louvores. Aquele menino agora tinha pique para mais um dia de culto, porque a vida nova que ele recebeu do Senhor dava a ele prazer de estar com o Senhor. Aleluia. Oh, meu irmão, pensa naquela pessoa que está afastada do caminho. Talvez você seja o Eutico, que você precisa sair da janela, ou você talvez caiu e se sente morto, está morto. Mas Deus, o Espírito Santo hoje diz, não, eu vou te dar vida. E talvez você seja o Paulo, que tem pregado, tem falado, mas mesmo assim aquela pessoa tem caído da janela. E você no seu coração já abriu mão, já desistiu. Mas o Espírito Santo diz, não, a vida continua abraçando. E depois você vai levar embora esse jovem vivo, e você vai ver a alegria que vai ser. Porque a energia que esse menino vai ser para cultuar o Senhor toda noite. Meu irmão, você já sabe pelo que orar. O tempo já passou, a gente só vai se ajoelhar agora e nós vamos orar. Se você é um eutico, se coloca diante do Senhor. Diz que você caiu, diz que você se envolveu com coisas que não devia, diz que você está caído, machucado, ferido, diz que você está morto, diz isso para Deus, explica para Ele. Meu irmão, não é possível que você vai continuar vindo a este lugar com os mesmos sintomas e vai sair daqui dessa forma. Não, se Deus fala com você, é porque Ele quer te ressuscitar. E se você é um Paulo, pede para Deus mais carinho por aqueles que se afastam. Pede para Deus te dar mais amor por aqueles que de repente estão caídos e que caíram do terceiro andar. Não fique perguntando como foi que caiu, irmão. O Espírito Santo te dá amor nessa noite para você deitar e, sem discurso bonito, abraçar e trazer vida. E restaurar a comunhão. Essas são as lições que nós aprendemos com o Eutico. Vamos tirar um tempo para oração.